Olá, sejam bem-vindos. Vou ensinar vocês a pintar essas letras. Isso aqui é a inicial do nome da minha filha, Mariana, e o meu, né? Élica. É muito fácil, gente. Primeiro eu gosto de usar a base, né? Gosto de passar a tinta branca, para depois eu passar a tinta mesmo. O nome da Mariana, eu vou fazer de rosa. O meu ainda eu tô pensando. Porque se quiser pra vocês decorar o cantinho de vocês, igualzinho, eu vou decorar o meu ateliê. O ateliê aqui lá atrás, lá. Tem obras. Se Deus quiser, vamos terminar nossa obra, né? Pra gente começar a gravar lá também. Então, eu vou passar a tinta branca. Aqui eu já tenho a tinta rosa. Eu gosto de pôr um pouquinho de água. Molho o pincel, o pincel tá seco. Pega um pano velho aí e mexe. Tá dando pra vocês verem direitinho. E vem pintando. É, passa tudo, ó. Passa aqui. Ai, gente, é minha cachorra. Estou em companhia hoje. Mariana tá pra escola. Aqui, ó. Tem muita gente que faz vídeo conversando, né? Eu não dou conta. Aí eu presto muita atenção no que eu tô fazendo. Porque eu tenho mania de fazer as coisas erradas. Por isso, ó. Tá vendo? Eu vou pintar ela toda e volto pro vídeo não ficar muito longo, né? Porque fica muito chato. Aí, pessoal, ó, aproveitei e pintei o H também. Agora vocês vão vir com a tinta. Eu vou pintar o da Mariana de rosa. Tem que deixar em média, secando mais ou menos, se tiver um calor assim, sol, quente, uma hora mais ou menos. Nossa, só que aqui a gente tá um pouquinho de pressa, e se tiver chovendo, frio, um dia pro outro, né? Então vamos lá. O calor é bom, tá vendo? Peça seca rapidinho. Ó. Ó. Tá vendo? Eu gosto de passar umas duas demãos.
Agora é só esperar secar, né? Vou pintar tudo em volta. Senão o vídeo fica muito longo, fica muito chato, né? Olha, pessoal, eu vou ter que fazer o vídeo em duas vezes, né? Mas eu falei pra vocês. Meu celular não comporta um vídeo muito grande, então eu vou dividir em dois. E aqui, porque não tá seco ainda, né? Aí eu tenho que esperar secar, pra depois a gente trabalhar mais nelas. Então, aí no próximo vídeo, vai ser assim, o H eu vou pintar de outra cor. Aí eu passo pra vocês o nome da tinta direitinho. E o da Mariana vai ser rosa mesmo. Aí, por isso que eu vou dividir em dois. Aí, no próximo vídeo vai ser o acabamento, tá bom? Então, fiquem ligadinhos, né? No próximo vídeo. Tchau!